tá 2 graus, tá muito frio. E eu não vou colocar o meu pé nessa água gelada agora. Vou subir nesse murinho aqui, ó. Até lá e lá, eu vou tentar subir no, antes daquele maricá ali, eu vou tentar subir no caiaque. Pesado lá atrás ainda. Ah, tá muito cheio o rio. Rio. Onde tá aquele caíco ali, ó, aquele barquinho. Ali fica o início do rio, normalmente. Olha onde que hoje o rio tá. Tem chovido muito nas últimas semanas aí. Aí, ó, vai dar certinho, ó. Vai dar certinho. Aí, ó, não molhei os pés. Ai, ai. Nossa, tá muito frio. Cara, normalmente é aqui, ó. Aqui eu entro com a água até o joelho pra botar o caiaque na. Muita correnteza. Vou remar mais ou menos. O certo é remar 4 km, mas não sei se eu vou remar tudo isso aí com essa correnteza. Olha só como tá correndo. Então tá, vamos lá. Cara, olha a correnteza que tá isso aí, velho.
Bonito pintado. Esse aqui eu vou levar. Outros pintados. Esse aqui é menorzinho. Trancou ali. Aí tá ele, Jundia. Que Jundia bonito. Eu vou medir ele. Eu acho que ele dá medida pro campeonato. Aí. Vai pra vida. Cara, não tava gravando, mas tá aí, ó. Mais um Jundiazinho. Ah, pior que o amigo engoliu o anzol. Nem sangrou. Foi difícil, mas nem sangrou. Ah, não deu medida pra botar no campeonato. Vou soltar ele, deu 29. O mínimo é 30. Já tá vindo.
Mais um pintadinho. Pra vida. Um já. Lindo, Jundia. Que show. Cara, tamanho do Jundia, velho. Tamanho desse Jundia, velho. Olha o tamanho desse Jundia. Olha o cacho. Ah, bem fisgado, velho. Vamos medir ele. Isso aqui dá uma boa medida. E não sei se não é o maior que eu peguei. Vamos botar aqui a madeira certinho. Vou desligar. Pra medir. Quase que eu passo da medida. Aí, vamos fazer a soltura direitinho. Tá aqui. Tá aqui. Aí. Foi, foi. Gordo, bonito pintado. Esse aqui eu vou ficar. Cara, tá pesado hoje, velho. Olha a correnteza. Não dá conta. Eu quis mudar de ponto hoje. Não fui no onde costumo eu pesco. Aí entrei nessa daí, ó. Ah, quase quebrei a vara ainda. Falta 1,5 km mais ou menos ainda.
Ó, o braço já tá cansado, velho. O braço já tá cansado. Parecia que eu não ia chegar. Olha como tá correndo. Pescaria boa. Peguei diversos pintadinhos. Eu vou fazer a soltura deles, eu não vou levar pra casa. E peguei dois jundia, três jundias. Dois deu pra medir, o outro não deu. É isso aí. Vamos ver como é que vai ser os próximos dias aí. Promete bastante chuva. O rio já tá cheio. Vamos ver se a gente classifica pro próximo mês. Pro campeonato estadual de pesca de caiaque aqui do Rio Grande do Sul. Tomar um ar e... E agora, ir pra casa. Valeu!